Nós iniciamos esta atividade cumprimentando a todos vocês com as bênçãos e a paz do nosso amigo e senhor Jesus. Vamos agradecer a Ele pelas possibilidades que nos tem concedido ao longo da nossa trajetória, nos proporcionando oportunidades para vencer as nossas dificuldades e organizar a nossa vontade sempre para servir com presteza, com segurança e na paz que ele nos conforta. Nós vamos falar hoje um pouco sobre a questão das provas. Começamos fazendo uma reflexão nesse sentido de que prova sempre chama nossa atenção a que que situação é essa que nós precisamos passar por ela? Por que nós temos que passar por provas? E quando se fala em provas, dentro do pensamento, dentro do movimento espírita, a tendência é pensar em provas como se fosse alguma coisa ruim, difícil, complexa e amargosa para nossa realidade. Na verdade, algumas coisas dessas são a verdade. Ela é difícil e, em função da nossa teimosia ou da nossa má vontade. Ela pode ser desagradável também em função do nosso comodismo. Mas, na verdade, não era assim que deveríamos pensar. A prova se ela, ela é uma situação que nos demonstra que nós somos capazes de vencer uma situação. Se nós temos uma tribulação pela nossa frente e de repente nós conseguimos juntar dentro de nós as forças necessárias para vencê-la, saímos vitoriosos desta prova. Isso é prova. Não se trata de um castigo, de uma imposição é, divina. Para que nos melhoremos a pulso ou a força. Esse pensamento decorre até às vezes da própria leitura da, da doutrina, que foi colocada de forma bastante objetiva, às vezes muito sintética, em que os Espíritos dizem que a, as provas são impostas por Deus. Mas nós precisamos refletir sobre isso. Por que Deus impõe as provas? Naturalmente que as provas elas fazem parte do próprio processo de interação da natureza. O nosso contato com a natureza, a nossa vontade e necessidade de intervir na natureza nos obriga a passar pelas contingências ou pelas consequências dessa ação. Se nós movimentamos alguma coisa na natureza. Por exemplo, um barranco e ele desmonta em cima da gente, significa que a nossa ação naquele barranco que desmoronou provocou um efeito. Ou seja, tudo é regido por uma lei natural que nós chamamos de causa e efeito. Nada acontece na natureza que não produza um efeito. E tudo o que produz um efeito é uma causa. Então, na nossa origem, simples ignorante, como consta da questão 115, e aí nós já estamos pensando no espírito como um indivíduo, porque antes disso o organismo já existia, já, já trabalhava, já interagia na natureza, já tem adquirido os movimentos. Auto, os automatismos, então, quando ele é criado simples e ignorante, é quando ele adquire a razão. Já existe um organismo treinado para interagir na natureza. Um treinamento que foi difícil, um organismo que se desenvolveu e se aperfeiçoou, ao sentido de, ao contato com situações diferentes, também provoca é, reações diferentes efeitos diferentes. E assim, esse organismo já tinha a condição de perceber o que é quente, o que é frio, o que é dor, o que é sabor, o que é o que é relativo aos cinco sentidos. Na hora que o espírito toma a sua consciência inicia o seu processo de evolução moral, então ele já tem o um organismo preparado para dar as reações da sua interação com a natureza. E não tem conhecimento, simples e ignorante, porque não tem conhecimento nenhum, também não tem maldade. Tudo o que vai acontecer a partir deste momento vai ser consequência das suas experiências, do método empírico ao qual estamos submetidos no nosso processo evolutivo. Então a, as nossas ações que produzem sensações boas. Nós consideramos de lazer, ou consideramos eh, agradáveis, podemos dizer que são recreativas. As sensações que produzem reações de repulsivas, nós chamamos de dolorosas, de não adequadas ou não aceitáveis pela, pelo nosso conhecimento. Com o desenvolvimento, com a necessidade de desenvolver processos de segurança, processo de preservação, esse indivíduo ou esses indivíduos começam a ter necessidades, começam a agir de maneira a produzir essas essas possibilidades de preservação, de continuidade da espécie, segurança. Como a gente vê dentro do reino da natureza, os animais ainda não que ainda não desenvolveram nenhum tipo de raciocínio já tem esses princípios. O homem, o espírito humano, a partir do, do, do da sua do seu desenvolvimento, da sua da sua autonomia como espírito pensante, passa a fazer isso de forma sistematizada, de forma criteriosa. E a questão do pensamento e a questão do raciocínio vai fazer com que haja nessa circunstância desentendimentos, preferências. É aí o princípio do desenvolvimento dos sentimentos. As opções de trabalho, as opções que que cada indivíduo faz pode prejudicar as opções dos outros, pode prejudicar a preferência de outros. E então vão surgir aí os primórdios, né, os rudimentares de, de sentimentos, tipo ciúme, tipo egoísmo, tipo é, a vaidade, ou a prepotência, ou a força. Né? A força já é do indivíduo e ele vai aprender a aplicá-la a partir do ponto em que ele começa a entender que precisa defender interesses. Entre as atividades que o espírito, em processo de evolução, começa a desenvolver, está a questão da preservação, está a questão da alimentação. Num primeiro momento, a natureza é pródiga e esses alimentos são fáceis de serem encontrados na natureza. Mas a partir de um certo momento eles já não são tão fáceis nem tão simples de serem encontrados. É preciso um esforço. As árvores ficam, podem ficar mais longe, mais altas, já não é tão, tão simples. E aí, muitos indivíduos concorrendo ao alimento, ao mesmo tempo, pode provocar atritos e provocou atritos. E esses atritos vão orientar esses indivíduos a se reorganizarem em tribos, em, em hordas e de forma a se protegerem e vão descobrir com o tempo nessa evolução a necessidade de produzir vai aprender e vai produzir os elementos vai armazenar el elementos e dentro dessa desse processo vai descobrir que o trabalho de produzir alimentos é cansativo ele é difícil é, ele está sujeito a uma série de interpelas às vezes dá certo outras vezes não dá certo Assim como a construção da casa, assim como a construção de diques, assim como a caça, a, a caça aos animais mais difíceis, podem ser atividades prazerosas, esportivas, até, mas sempre difíceis e sempre com riscos. Então, o trabalho a partir desse desse horizonte passa a ser também uma coisa difícil, uma coisa considerada é, dolorosa. Mas uma das coisas que é mais fácil não fazer, é mais fácil dentro do nosso princípio inicial da inércia, é, seria mais fácil que as coisas acontecessem sem esforço nenhum. Seria mais fácil se a gente, o indivíduo, se deitasse debaixo da árvore e a fruta caísse dentro da boca, ou coisas desse tipo, porque de outra maneira existe esforço subir na árvore para tirar o fruto. Ou Ir até o, a, o lago com um, uma ferramenta, um arpão, alguma coisa para pescar um peixe são atividades difíceis, são atividades que caracterizam a dificuldade de conseguir elementos. Portanto, dependendo da dificuldade que se faça, isso é preciso obrigar alguém a fazer isso para que eu ou um determinado indivíduo não faça, não se cansa. O, obrigar outros a fazer isso. E aí nós já vamos perceber que vamos chegar numa situação de escravidão, de servidão mais para frente nesse horizonte de desenvolvimento. Bom, o trabalho é a primeira grande prova que o espírito vai enfrentar, que é, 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 o, é o necessário a sua segurança e a, e a preservação da, da espécie, no, no quesito alimentação. Outras vão surgir depois, dos atritos sociais que se formam entre os indivíduos e os grupos de indivíduos. Mas o trabalho, ele vai permanecer como sendo a prova mais difícil, sempre. E aí, até hoje, nós vamos encontrar gente com muita dificuldade... Para enfrentar o, enfrentar o trabalho, a questão do trabalho, como uma questão normal, necessária e que não, não fosse dolorosa ou desviante do nosso ideal de prazer, outras provas surgem de outras circunstâncias. Por exemplo, do poder. A defesa da prole pode ter levado às guerras e a, a marcação dos territórios, ou seja, a preservação dos espaços físicos onde os indivíduos vão ficar, vai desenvolver também a preferência por determinadas coisas, o apego às coisas, que é um processo já mais mais adiantado na, na relação do espírito. E esta esse processo de apego, de guardar, de querer para si, ele vai caracterizar dentro, vai se caracterizar também dentro da questão da preservação da, da individualidade, da preservação, da preservação da prole, ou a questão da, do egoísmo. O egoísmo vai surgindo aí como uma ferramenta de controle, uma ferramenta de, de proteção do indivíduo. Para alertá-lo sobre circunstâncias ou situações é, que poderiam resultar em prejuízo. Então, as primeiras defesas que o espírito vai aprender a fazê-las estão relacionadas com o egoísmo, o que lhe pertence, o seu apego às, suas, às pessoas que fazem parte do, do seu convívio ou das coisas que fazem parte desse convívio. Também não vai demorar muito. Dentro desse processo para surgir o orgulho, que é o sucesso pela, pelo empreendimento ou pela empreitada, é aparecer diante dos outros como o, o grande caçador, como o vencedor da batalha ou coisas nesse sentido. Então, o orgulho e o egoísmo estão na base dos nossos sentimentos primários, bem no início do nosso processo de desenvolvimento e são necessários e foram úteis e são úteis até um certo ponto do nosso desenvolvimento, que é quando a nossa razão se desenvolve, e aí começamos a perceber que nós não podemos passar por cima dos outros, nós não podemos prejudicar o outro. E aí quando começamos a perceber isso, e Naturalmente dirigidos pelo egoísmo, nós vamos perceber que principalmente nós não podemos ser prejudicados. E principalmente nós não podemos ser vencidos ou desmerecidos por qualquer razão. O nosso orgulho não suportaria isso. Então, as provas relacionadas com os sentimentos, as mais difíceis, estão relacionadas também com esses dois sentimentos. Elas são difíceis porque nós não conseguimos mudar o nosso padrão de vibratório, de pensamento e de aceitação da realidade ou da verdade de uma hora para outra. Levamos milhares de encarnações para desenvolver o orgulho e o egoísmo ao ponto de eles se tornarem, nos tornarem fortes o suficiente para que, que mantenhamos ou mantivéssemos né, a nossa família, nossa prole, as nossas propriedades, as nossas conquistas preservadas. E de repente nós começamos a perceber que todos têm a mesma necessidade e que de repente se nós não podemos ser prejudicado o outro também não pode, são as primeiras noções de direito, difíceis de serem aceitas, porque o direito, ele impõe a cada um de nós o dever de reconhecer o direito do outro. Infelizmente, parece que nós estamos longe ainda é, desse entendimento. Basta ver como é o nosso comportamento diante das nossas faltas. A primeira reação é procurar um defensor. Não para evitar que a gente seja prejudicado no direito, mas para evitar que a gente responda pelo, pela falha. O que é gravíssimo para a nossa constituição espiritual, em forma de culpa. Então, como todos os espíritos estão passando pelo mesmo processo de desenvolvimento desde a simplicidade e do desconhecimento, ou seja, da ignorância, como consta na questão 115. Não há, pra, por assim dizer, aqui na Terra, situações em que os espíritos estejam livres de provas. E nós não podemos confundir a prova com a expiação, se bem que, de um certo modo, às vezes uma expiação se constitui numa prova. A expiação é o processo de tirar de dentro de si. Ou a culpa pelo mal que foi feito. E a forma de fazer isso é reparar o mal feito. Então a expiação sempre é feita, sempre é conseguida, através da reparação do mal que a gente fez. Agora, fazer a reparação do mal, para quem é muito orgulhoso e não reconhece que fez, vai ser uma prova dificílima. Então, por isso, às vezes, prova e expiação elas se confundem. Uma pela dificuldade de fazer em função de nem reconhecer, e a outra pela dificuldade de aceitar fazer, né? Ou quebrar o meu orgulho para pedir desculpa, pedir perdão para alguém e ainda ter que depois reparar o mal que eu fiz. Por quê? Se já perdoou, já resolveu e não resolve. Essa é uma outra situação que nós precisamos entender. O fato de alguém nos perdoar uma falta, assim como Deus nos perdoa a todas, não quer dizer que nós estamos livres do mal praticado. Só não estamos mais prejudicando aquela pessoa. E é por isso que Deus já perdoa por antecipação. Primeiro porque ele sabe o que somos nós. E segundo porque ele não se ofende com as nossas faltas em forma nenhuma, não há como ofender a Deus. Nós temos como ofender a outras, a outros indivíduos do mesmo nível moral que nós. Nós não conseguimos ofender um espírito superior. Ele não vai se ofender com as nossas maldades, porque ele compreende a nossa situação. Agora um outro do mesmo nível que nós, sim, isso nós podemos fazer. E depois, ele nos perdoa. Se ele for um pouco evoluído, ele vai conseguir nos perdoar, e nós estamos livres. Não precisamos reparar o mal que foi feito. E para reparar o mal que foi feito, primeiro nós precisamos reconhecer que fizemos o mal. E depois nós temos que nos convencer que é preciso reparar aquilo que foi feito. O que nem sempre é tão simples assim. E por que não é simples? Não reconhecemos por causa do egoísmo. Por causa daquilo que nós consideramos que são os nossos direitos, a nossa visão enviesada de direito que diz que nós não precisamos reparar, nós, somos só, nós não fizemos nada, nós somos sempre santos. É, e a questão de vencer o orgulho para reparar aquilo que a gente fez antes. Então, as provas elas vão surgir dessas, dessas relações. Tanto com a natureza, pela ação física das coisas, as intempéries, os desastres naturais uh, e qualquer outra situação, a, a, a interação mecânica nossa natureza, como uh, corte de árvores para fazer as, as cavernas, para fazer as, as, as residências, fazer os diques a represa represamento das águas e tantas outras ações que foram feitas, que acabam sendo classificadas como o trabalho do homem na sua necessidade de preservação, ou seja, a transformação da natureza para o benefício do homem ao trabalho, mesmo que esse trabalho implique em destruir a natureza até mais além daquilo que é o realmente necessário, muitas vezes por ambição. Também essas situações que acabam se produzindo em função do mau uso da razão, do mau uso da própria natureza, da pegada além daquilo que é necessário, gera culpas. São outras expiações que nós vamos ter que fazer, são outras provas que nós vamos ter que enfrentar. Então, sempre que nós temos atividades produzidas nas interações com as naturezas sociais, nós temos consequências disso, efeitos disso. E esses efeitos nós interpretamos como prejuízos ou benefícios, em função do nosso orgulho e do nosso egoísmo. E toda vez que nós interpretamos isso como prejuízo, nós vamos dizer que se há é um prejuízo, que estamos prejudicados, que estamos passando por uma aprovação. A maneira imediata de pensar é essa, estamos passando por uma aprovação porque houve uma consequência na nossa relação, seja com a natureza, seja com os outros indivíduos. E isso dá a conotação de ruim, de situação desfavorável para aquele que está passando por essa situação. O raciocínio no ade adequado não é esse, não é uma situação desfavorável, não é uma coisa ruim. É uma coisa natural que aconteceu em função da nossa ação. O que nós precisamos aprender é agir com parcimônia no processo de interação com a natureza e com os outros indivíduos. Bom, o processo está feito, o. O, o, a nossa mente, a, a nossa consciência registrou, registra tudo isso. A nossa consciência é o computador, é, o, é a central de registro de todas as nossas ações, desde quando a gente vem lá, dos primórdios da, da, da razão. Ela vem gravando isso e exige de nós a reparação essa exigência de, de reparação vir da nossa consciência ela está relacionada com a questão 621 do livro dos espíritos onde estão as leis de Deus? estão escritas na consciência do indivíduo se as leis de Deus estão escritas na consciência do indivíduo é porque aí está o tribunal que vai julgar o próprio indivíduo se a consciência é produto da obra de Deus é perfeita e se é perfeita, ela vai exigir a reparação, quer queira, quer não queira, o indivíduo. Quer dizer, a minha consciência vai exigir de mim, independentemente do que eu pense enquanto agora na, na, no meu mundo encarnado, na minha, na minha consciência de hoje, que eu repare as faltas que eu pratiquei. E como é que eu vou fazer isso? Primeiro tem que reconhecê-las é costume entre os espíritos dizerem puxa vida mas está nas outras encarnações e Deus deu, não deu o esquecimento como perdão e como um benefício para o espírito o esquecimento não quer dizer apagar o apaga apagação apagamento o esquecimento não quer dizer é, que deixou de existir os deixou de lembrar mas existe, está gravado no, na inconsciência, que é outro ponto que a gente deve entender. O que é a consciência e o que é a inconsciência? A consciência registra os nossos atos da vida presente, desde quando nós começamos o processo de encarnação. Então, está tudo na nossa consciência, gravado na, no nosso cérebro material de hoje. E também no nosso perispírito, e o espírito tem acesso a isso quando, quando precisar. Vai ter acesso quando precisar. E a inconsciência? São as encarnações pretéritas. Todos os nossos atos pretéritos. Só que nós não temos o cérebro pretérito. Nós só temos os registros no perispírito. E os registros que estão no perispírito. Eles, quando eles passam para o cérebro, num processo de transe ou de êxtase, por exemplo, que a gente chama um processo de crise, é, ele vai passar normalmente de uma forma simbólica, porque os fatos ou as ocorrências, as, os indivíduos, as coisas que estão gravadas como aquela ocorrência que está aparecendo no transe. Não foram vivenciadas, não foram captadas pelos órgãos sensuais, os nossos cinco órgãos sensoriais. Se não foram captados pelos órgãos sensoriais, eles não têm registro no cérebro mecânico, no cérebro material. O que, o que tem é uma possibilidade de fazer uma analogia simbólica, captar as mensagens que vêm do perispírito e simbolizá-las por analogia, nos dando aí. Alguma ideia de alguma situação. E aí muita gente fica pensando em premonição, fica pensando em uma série de outras coisas que não, não tem nada a ver. São apenas alertas, são apenas vazamentos que estão vindo do, da inconsciência para a consciência para nos chamar a atenção, para nos alertar sobre a nossa própria conduta. E muitas vezes. Aliás, eu diria que em geral a gente ignora isso até por falta de conhecimento desse processo. A gente pensa que realmente esqueceu tudo, está esquecido. Mas não está esquecido, está presente e está latente e nós temos que reparar estas coisas. E estas, estes reparos que vamos ter que fazer são provas que nós não compreendemos. Então, no processo de reencarnações contínuas, nós vamos ter oportunidades as mais diversas de reparar todo o mal que fizemos, sem nem saber que estamos reparando. Mas, para isso, nós precisamos estar dispostos a produzir o bem necessário para reparar estas situações. O que falta então vencer para que a gente consiga resolver isso? Falta vencer o orgulho e o egoísmo. E até quando nós vamos ter essas provas para vi vivenciar? Até quando eu tiver reparado todas as faltas que já produzimos. Lembrando que nós continuamos interagindo com a natureza e com os indivíduos e produzindo falhas. Quando nós optamos hoje por um negócio qualquer que prejudique qualquer item na natureza, por exemplo, comprar um carro que polui mais do que os outros, nós estamos cometendo uma falta. Nós nem sabemos que estamos cometendo a falta ou nem aceitamos assim, mas é assim que é. Porque a gente já sabe que determinadas circunstâncias a gente deveria evitar. Quando a gente usa produtos que prejudicam a camada de ozônio. Quando a gente usa produtos que notoriamente se sabe que vieram da extra, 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 é, extratividade ilegal, por exemplo, de árvores, coisas de madeira, e tantas outras situações, que muitas vezes o indivíduo que usa ou que recebe considera um privilégio. Eu sou um privilegiado porque eu tenho na minha casa um móvel de uma madeira de lei que foi. Tirado de algum lugar que ele não vai nem dizer para não ser preso, porque não poderia tirar. Ou, quando nós somos coniventes com o contrabando desses mesmos produtos para fora do país, por qualquer razão, de por qualquer meio. Assim como acontece também com o uso indiscriminado de álcool e drogas. O álcool é uma questão. Bastante significativa nesse processo. Por quê? Em algumas circunstâncias, em algumas situações, o álcool pode ser a salvação de um indivíduo. Por exemplo, uma região fria demais, por alguma razão, ele possa necessitar disso eventualmente para não morrer de frio ou para não ser congelado. Mas e nas outras circunstâncias? Já não é assim. E quando nós transformamos o uso de álcool é, em uma coisa totalmente natural, normal, com toda a permissividade que tem hoje, nós estamos produzindo um mal que a gente não, não é capaz de é, avaliar a extensão. Porque nós estamos, dentro desse nosso comportamento, educando, por exemplo por exemplificação a todas as crianças e as jovens e adolescentes que nos observam. Então, se somos pais, somos tios, somos avós, professores, nas festas de aniversário, nos batizados, seja lá qual for a comemoração doméstica que se faça regada a muito álcool, crianças pequenas ali assistindo tudo aquilo como normal. Inclusive os desmandos que possam acontecer, como parte daquele processo de festa, eles vão crescer com essa ideia de que aquilo é normal. Então, nós temos um consumo de álcool em escala ascendente no mundo todo, por causa da aceitação social livre que ele tem, sem avaliar as consequências que ele produz na sociedade mais para frente é difícil hoje conceber uma festa de jovens, inclusive jovens muito jovens, com menos de 8 anos em que difícil em que não haja álcool. Os acima de 18 com certeza vai haver muito álcool e às vezes muito também desgosto. A gente enquanto pais, enquanto tios, enquanto influenciadores, por exemplo, por exemplificação, na sociedade, não percebe que está fazendo esse mal. Acha que a culpa é daquele que está exagerando. Mas não é. A culpa é daquele que tornou a permissividade normal. Se dessemos mais exemplos sadios, teríamos menos consequências desastrosas. E a mesma coisa acontece com as outras drogas naturalmente que os segmentos rela relacionados com o consumo de drogas vão se defender dizendo que é livre arbítrio das pessoas. E é, e é. Não se discute essa questão da liberdade. O cidadão, o indivíduo, ele pode usar álcool, ele pode usar droga, ele pode usar o que ele quiser, ele pode se matar se ele quiser. Liberdade total, livre arbítrio. O que ele não, não pode é, esquecer, o que ele não pode negligenciar, é que as Consequências advinda desses atos são a sua responsabilidade. Ele vai ter que repará-las, porque a vida não vai acabar daqui a pouco. A hora que o túmulo se abrir para o indivíduo, ela vai simplesmente começar ali com as culpas das consequências pelo que fez. Então, as pessoas têm a liberdade de usar o que quiserem, tem sem problema nenhum. Não sou nem contra a liberação. Eu sou contra é, o uso inconsciente, a inconsciência social, de homologar um desastre desses. Se houvesse um esforço no sentido de dar exemplos melhores para os jovens e as crianças, certamente haveria um desastre menor lá na frente. E bem menor para os que desencarnam por esses processos agora, que é considerado suicídio, e depois reencarnam mais para frente, já comprometidos. Com mais provas na sua, no seu, na sua inconsciência para serem resolvidas. Porque não temos só as provas do consciente, nós também temos as provas que estão na nossa inconsciência, pelo que já foi feito no nosso grande passado, nosso brilhante passado de espíritos em evolução. Muitas crianças, às vezes, é, não resistem a vida física, às vezes desencarnam até antes de nascer ou logo que nascem e aí o que acontece com as com essas crianças? O, o, isso é prova? Isso é expiação? O que, que é isso? É prova e é expiação tanto para a criança, tanto para o indivíduo que estava reencarnando, quanto para os pais, a família, naturalmente, nos, cada um num sentido diferente. Pode ocorrer que, para aquele indivíduo que está reencarnando, o seu equilíbrio energético, o seu perispírito, tenha um desequilíbrio energético tão grande que ele acabe é, provocando a própria desencarnação. Às vezes, os sentimentos do indivíduo, do indivíduo são tão graves que podem produzir isso. Às vezes, são acidentes naturais naturais, eu diria entre aspas, né? Porque alguns acidentes podem ser provocados, por exemplo, pelo uso de produtos químicos que temos na alimentação, a quantidade imensa de produtos químicos na alimentação. E se não bastassem os produtos químicos na alimentação, eles também estão nos refrigerantes, eles também estão em outros alimentos que não são fundamentais ou necessários, né? Hoje as pessoas deixaram de fazer alimentos naturais, por exemplo, compotas doces em casa, preferindo os industrializados, eles todos são produzidos à custa química. Isso tudo é um processo que vai alterando o desenvolvimento metabólico do indivíduo e algumas consequências podem surgir daí. Além da uso indiscriminado de medicamentos sem a devida prescrição médica. As pessoas pensam que o remédio não faz mal. Ah, estou com dor de cabeça, vou tomar o treco aqui. Tudo bem, ela tem o direito de fazer o que ela quiser. Mas já pelo padrão mental que a humanidade já tem, pela evolução que já atingiu, deveria ter mais responsabilidade nesse sentido. Porque também, como tomamos esses medicamentos sem nenhum critério médico, também estamos provocando desastres no nosso organismo que vão ficar aí como outras provas que vamos ter que passar. E como elas são definidas as provas? Tá aí dentro desse comentário que nós fizemos dá para ver que é, elas, como nós vamos ter que reparar todas, todas as nossas, mazelas, tudo que nós tivemos feito de errado. Então dá para ver que algumas delas, quando nós tivermos consciência, nós vamos pedir para reparar. No plano espiritual, quando o espírito está consciente, há a possibilidade de, durante o processo de reencarnação, escolher as provas. Está também no processo de livre-arbítrio: escolher as provas que eu quero passar. Às vezes é concedido, e, a, e, a, e das que são concedidas. Algumas vezes nós conseguimos reparar ou conseguimos superá-las e outras vezes não. Vão voltar para fazer depois. Outras vezes nem são concedidas porque o espírito fora do corpo físico pensa muito diferente de quando está no corpo físico. É, é como o um adolescente. O adolescente ele não imagina que as vicissitudes, vicissitudes aí do, do contexto social possam atingi-lo. Ele acha que ele é poderoso, pode fazer qualquer coisa, não tem problema nenhum com ele. pensa desse jeito. É o espírito, né? O espírito ainda não, é, não totalmente internado materialmente, ainda não totalmente convencido da encarnação. Então, no plano espiritual, é, esse pensamento é ainda mais claro. Ele acha que ele pode vencer tudo. Tem uma, ah, tem um, uma maldade que eu fiz, eu preciso reparar. Ah, sem problema, eu vou lá e reparo nessa encarnação, me dá tal prova que eu vou lá. E a hora que a gente está encarnado aqui, o pensamento é diferente. Muito diferente porque as vicissitudes materiais, elas produzem um... Uma, um retrocesso na, no, na, no nosso ímpeto. Então aquilo que era, vamos dizer, que era vontade de produzir logo, acaba se tornando uma vontade de produzir, mas agora não dá. Agora eu tenho que fazer outra coisa. Agora eu tenho outra prioridade e agora eu não posso. Então nós começamos a protelar as nossas provas em função é, da dificuldade de enfrentá-las no campo físico. Outras vezes as provas elas são meio que impostas pelas próprias co consequências naturais do processo encarnatório é impossível alguém estar encarnado aqui e não ter que sofrer as consequências da ação com a natureza ou da interação com a natureza e com as outras pessoas vai sempre passar por isso então algumas provas elas parecem que são compulsórias né não dá para escapar delas porque elas fazem parte do, da própria natureza das relações e por quê? Também o espírito precisa no seu desenvolvimento de oportunidades de treinamento dos seus sentimentos, de reorganizar ah, os seus sentimentos. Nós vamos reencarnar, muitas vezes, sem mudar nada no nosso pensamento. E sempre sofrendo as consequências dos mesmos atos. Ou seja, é aquela situação que se vai se repetindo, vai se repetindo, vai se repetindo e parece que não tem fim. Por quê? Porque nós não mudamos o jeito de pensar, nós não mudamos a compreensão da nossa realidade. E então, o, o, o simples fato de estarmos aqui alheios, como disse agora há pouco, na questão, por exemplo, de dar maus exemplos, alheios à nossa responsabilidade, já implica em provas que nós vamos ter na vida, pre, na vida que vem, na vida futura. Se eu sou displicente nos exemplos, se eu dou maus exemplos, se eu influencio muitas pessoas de maneira negativa, se, muitas, se muitos jovens, muitas crianças vão crescer pensando negativamente em função daquilo que eu passei para elas, naturalmente na próxima encarnação eu vou então encontrar com eles de novo aqui. E aí? Desculpa. É fato. Vamos encontrar com eles aqui para reparar aquilo que foi a nossa situação é, de desequilíbrio. Então, as provas são imposição das próprias leis naturais. Nós não conseguimos é, manter a nossa estabilidade relacional com a natureza e com as outras pessoas sem é, corrigir os desvios os distúrbios que nós vamos produzindo seja nas vidas anteriores ou nessa não tem como sairmos dessa dessa trilha dessa senda como podemos dizer né a senda evolutiva. E sempre os nossos sentimentos orientados pelo orgulho e pelo egoísmo vão estar na base do processo de definição das provas que vamos ter que enfrentar. Até que tenhamos vencido esse nosso orgulho e esse nosso egoísmo e passado a produzir as nossas ações como Jesus nos ensinou. Amando a Deus sobre todas as coisas e ao próximo como a si mesmo. Então, o que acontece? Os espíritos classificados naquelas categorias de menor expressão de evolução, as provas acabam acontecendo pela própria maldade deles no processo, no desenvolvimento da vida. Já para os espíritos considerados bons, a tendência é não se envolver em situações negativas, produzindo ações diferenciadas em que o bem já supera o mal ou que não fazem mais o mal. E aí as provas têm outro caráter. Nós podemos ter em nossas provas um caráter agradável, de fácil procedimento, de fácil entendimento e compreensão. Quando nós fazemos as nossas atividades ou quando nós cumprimos as nossas responsabilidades, com responsabilidade, entendendo por que estamos fazendo cada coisa. Então, esse é o patamar do Espírito que atingiu um padrão evolutivo. Em que podemos dizer que intelectualmente é que moralmente ele é bom, então ele terá prazer em produzir boas ações. Pensando assim, nós podemos ver que na nossa atualidade existem muitos espíritos bons encarnados, pela quantidade de coisas boas que a gente vê sendo feitas em toda parte. No mundo todo. O que chateia um pouco é que as coisas boas elas não têm muito espaço na mídia. Por uma coisa também fácil de compreender. A quantidade de espíritos nas primeiras escalas do processo evolutivo é muito maior. E estes se comprazem sempre na maldade e na irresponsabilidade. E eles preferem as notícias ruins. Eles vibram com o mal do outro, com a queda do outro. Então é isso, por isso que dá a impressão que só existem coisas ruins. Mas na verdade, não. Existem muitas coisas boas acontecendo. Existem muitos espíritos bons encarnados. É poderia se perguntar, né? Mas puxa vida, por que que Deus coloca bons espíritos no meio de gente tão desorganizada? Pela necessidade que os desorganizados têm de ter bons exemplos. O que nós precisamos aprender é, ao, quando tivermos a oportunidade de ver um bom exemplo, não ficar pensando que aquela pessoa que está produzindo um bom exemplo é um tolo, como muitas vezes se, se pensa. Ah, a pessoa é tola, a pessoa ela ela não tem não tem noção, né? Ah, o cara achou uma mala de dinheiro em algum lugar, devolveu. Poxa, esse cara é um tolo. Não, é um espírito bom, é um espírito evoluído. É um espírito normal, é como deveria ser todo mundo. É, e coisas mais ou menos nesse mesmo nível. Essa forma de pensar, ao contrário, é que homologa, por exemplo, os níveis de corrupção que existem no mundo. Porque nós homologamos o mal. Quando nós desejamos a queda do outro, nós homologamos o mal. A corrupção é um mal que a gente que até nos pode nos prejudicar em muito, de muitas formas. Mas no geral, as pessoas ficam paradas, ou nada dizem, ou nem criticam, porque se tivesse a chance de fazer, acabaria fazendo a mesma coisa, em muitos casos. Infelizmente. Sem perceber que a nossa vida real, ela não é aqui. Aqui é um campo de provas, onde nós estamos à disposição, nossa mesmo. Para reparar as situações de desajuste que ainda restam no nosso raciocínio e no nosso entendimento. E na medida em que nós alargamos a nossa dissídia e relaxamos o nosso compromisso conosco mesmo de organizar a nossa diretriz moral, nós apenas alargamos também o tempo em que vamos permanecer nesse campo de provas. Então as provas elas podem ser consideradas ruins porque parecem que nunca vão acabar. Parece que é uma situação que não vai acabar nunca. Se nós continuar pensando, se continuarmos a pensar que o problema da maldade que existe no mundo não é nosso, é verdade. Isso vai continuar acontecendo. Porque nós, quando pensamos assim, não nos esforçamos para dar bons exemplos também. Nós achamos que ninguém está vendo as coisas erradas que nós fazemos e continuamos fazendo. Somos coniventes com o mal. E na conivência com o mal significa que nós gostamos dele. Se gostamos dele, é aí que nós vamos estar outra vez reencarnados nas próximas encarnações. Ué, mas os, os espíritos bons que estavam encarnados aí estão passando por isso? Já é uma situação diferente. Eles sabem o que eles estão fazendo, eles conhecem a missão que estão fazendo e conhecem os objetivos onde querem chegar. E vão chegar. Porque Deus não criou nenhum espírito para ficar parado no caminho. Muitos estão parados, mas é a escolha própria de cada um. Deus nos criou a todos para a perfeição, para a angelitude. Mas isso é. Também escolha nossa, desejo nosso e ação nossa. Nós não vamos chegar à perfeição esperando que os outros nos beneficiem. Para isso, nós é que temos que produzir os benefícios necessários. E que benefícios são esses? Fazer sempre boas ações para não ficar perdendo tempo depois com reparações. Quanto mais ações más nós produzimos, mais tempo nós vamos precisar para repará-las e mais tempo nós vamos retardar a nossa própria evolução. Mas nem tudo é notícia ruim. A possibilidade de vencermos as nossas provas, de repararmos as nossas maldades, e ir adiante para esferas mais adiantadas do espírito em, em evolução, espíritos já evoluídos, bons espíritos, ela é real, depende de nós e não tem prazo determinado. Quem tiver a disposição de fazer boas ações mais rápido vai chegar primeiro. Quem preferir os atalhos e continuar fazendo mais ações demora mais um pouco. E isto também é liberdade de cada um. É a questão do livre-arbítrio. A impressão que nós temos em relação ao livre-arbítrio é que na terra, nesse nesse estágio geral que nós estamos, o indivíduo não tem livre-arbítrio. Porque o livre-arbítrio ele implica na condição de julgar a coisa, certa ou errada, e tomar a decisão. E aparentemente, nós não sabemos fazer esse julgamento. Porque para fazer o julgamento nós temos que ter o conhecimento da causa, entender o que é o certo e o que é o errado. E muitas vezes nós entendemos o que é o nosso interesse e não o nosso direito ou o que é certo. Mas. Pensando como os espíritos ensinam, o livre-arbítrio consiste na capacidade de pensar e agir de acordo com o que pensou. Então, só não teria livre-arbítrio aqueles indivíduos que por alguma razão estejam constrangidos na sua capacidade de raciocínio. Quem não tiver constrangido a isso tem o livre-arbítrio e, portanto, é responsável por cada ação que produz. Tem os méritos das ações boas e as provas para as ações más. Então, para concluir, nós diríamos que é importante conhecer as orientações superiores, dos espíritos superiores, na forma de entender a vida e mudar o nosso comportamento para aquilo que realmente interessa aos nossos objetivos. Se nós queremos um mundo melhor, é nós que devemos transformá-lo a partir da nossa própria transformação. E nunca será possível isso a partir da transformação do outro. E a nossa transformação implica, primeiro, em exemplos bons. Vamos agradecer a Deus por estas reflexões, fortalecendo sempre o nosso coração e a nossa razão. A que possamos ter, Senhor, a liberdade, a capacidade de produzir boas ações em todas as nossas oportunidades de ação, de trabalho e de interação com as pessoas e com a natureza. A tua paz permaneça sempre conosco, seja extensiva aos nossos irmãos e irmãs que, através do plano espiritual, nos acompanham na nossa jornada. E que assim seja. Muito obrigado.